Jotair Ferreira da Silva e Aline Ádia Rodrigues Moraes. Queremos, neste momento, convidar Leide, minha sobrinha, para fazer o papel do secretário neste momento e ler o certificado de habilitação. Queremos aqui justificar a ausência do secretário da igreja. Ele teve que fazer uma cirurgia e não pôde estar aqui. Os contraentes pretendem assinar, após o casamento, Jodaías Ferreira da Silva e Aline Ádia Rodrigues Moraes Ferreira, sob o regime da comunhão parcial de bens. Decorrido o prazo legal, não houve nenhuma oposição ou impedimento ao casamento, considerando-os, portanto, habilitados a se casarem dentro do prazo de 90 dias estabelecido pelo Código Civil Brasileiro a contar desta data. Assim devem os maridos amar a sua própria mulher como o seu próprio corpo. Quem ama a sua mulher, ama-se a si mesmo. Porque nunca ninguém aborrece a sua própria carne, antes a alimenta e sustenta. Como também o Senhor, a igreja, porque somos membros do seu corpo. Por isso, deixará o homem seu pai e sua mãe, e se unirá à sua mulher, e serão dois numa só carne. Grande é este mistério. Digo, porém, a respeito de Cristo e da igreja. Assim também vós, cada um em particular, ame sua própria mulher como a si mesmo, e a mulher reverencie o marido. Amém. Neste momento, lida a palavra do Senhor, nós vamos fazer uma oração. Convido-os por gentileza que ficamos de pé e vamos fazer esta oração em nome de Jesus. Se der, querido Deus, receber a Lina como sua legítima esposa, para viver com ela conforme o que foi ordenado por Deus, na santa instituição do casamento, promete amá-la, honrá-la, consolá-la e protegê-la na enfermidade, na saúde, na prosperidade ou na adversidade, e manter-se fiel a ela enquanto os dois viverem. Aline, você promete diante de Deus e dessas testemunhas receber Jodaías Ferreira como seu legítimo esposo, conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento? Promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo, ajudá-lo e cuidar dele na enfermidade ou na saúde, na prosperidade, na adversidade, e manter-se fiel a ele enquanto os dois viverem? Mediante a confissão de vocês, eu peço as alianças neste momento. Ele vai passar, colocar no dedo da mão, no dedo lado da mão esquerda, proferindo essas palavras. Usando esta aliança como símbolo de nossa união, eu me caso contigo, unindo a ti o meu coração e a minha vida, e tornando-te participante de todos os meus bens. Vamos passar a mão de Aline para colocar no dedo do lado da mão esquerda. Proferindo as mesmas palavras. Usando esta aliança como símbolo de nossa união.
Eu me caso contigo. Eu me caso contigo. Unindo a ti o meu coração e a minha vida. Unindo a ti o meu coração e a minha vida. E tornando-te participante de todos os meus bens. E tornando-te participante de todos os meus bens. Amém. Graças a Deus, tá feliz, né? Tá só me ver. Tá demonstrando aí a sua felicidade, né? Os dois. Convidamos para se ajoelhar. Vamos para as duas mãos também aqui. E vamos fazer oração. Senhor meu Deus, em nome de seu Filho amado Jesus, estamos aqui na tua presença, unindo este casal, pedindo a tua bênção, a tua graça, Senhor, sobre a vida deles. Deus, o lar que eles passam é edificar a partir deste momento, Senhor. Queremos suplicar a tua presença, querido Deus, venha abençoar este homem e esta mulher, esta aliança que fazem na tua presença, que seja para toda a vida, e que o teu nome, meu Senhor, seja glorificado na vida deles. Amém. Jonaí vai cantar primeiro, vai cantar a primeira ajuda. Visto que Jodaías e Aline consentiram ambos em ingressar no estado matrimônio diante de Deus e dessa testemunha, havendo ambos dado e empenhado sua fé e palavra um ao outro, o que manifestaram pela união das mãos, eu os declaro marido e mulher, casados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aquele aos quais Deus uniu, nenhum homem os separe. Amém. Uma salva de palmas para o casal.